uma força-tarefa entre a Siretran, através da educação de trânsito aqui de Rolim de Moura, juntamente com a Coordenadoria de Trânsito Municipal, estão realizando aí várias blitz educativas. A questão das rotatórias que foram instaladas aqui em Rolim de Moura, e algumas delas causam dúvida nos condutores e também vem causando vários acidentes, e por isso essas blitz estão sendo realizadas. Tem muita gente que está meio perdida ainda, né? Ele entra na rotatória, por ser a Norte-Sul a via preferencial, ele chega ali e o outro para esperar ele entrar, para ele passar. E a rotatória é preferencial. A gente tem que explicar isso para os nossos condutores, né, para os nossos motoristas, para que as coisas sejam bem esclarecidas, para diminuir, para fazer valer realmente o sentido da rotatória, que é a preferencial, e a diminuição de velocidades, fazendo assim também a diminuição de acidentes. E se acontecer algum, que seja acidente leve, que não leve ninguém a perder a vida, ter nenhuma sequela grave. Então, essa é a função nossa de orientar, educar e trazer algo melhor para a nossa população. Fez a rotatória, preferência da gente, mas é aquela questão, por mais que a preferência seja da gente, a gente tem que ter todo cuidado, né? Porque a gente vai confiar no outro entrar, né? No fim acaba causando um acidente. Então, o trânsito a gente tem que dirigir para a gente e para os outros também, né? Então, isso é muito importante, né? A rotatória diminui muito, porque a gente vê que tem uma rotatória na frente, aí a gente vê que a velocidade tem que ser diminuída, né? Onde tem muitas vidas tem ceifadas aqui na cidade, às vezes por falta de uma rotatória ou quebra-mola, sei lá, alguma coisa assim, né? Então, a rotatória é muito importante, muito bom na cidade. Ajuda muito. Eu mesmo sou entregador, a gente muitas das vezes tem que parar numa preferencial assim da gente para uma pessoa que está invadindo a gente. Então, para evitar um acidente. Comigo acontece isso muito, muito, muito. Eu fico cuidando, e isso é muito bom. O plano de Rolim vai melhorar muito bem. O objetivo principal das blitz educativas é conscientizar o condutor que estiver dentro da rotatória que a preferencial é dele. E assim, evitando os acidentes e dando preferência à vida. As imagens são dele, Gustavo Henrique, Anderson Gonçalves para o jornalismo da SIC TV.